São mais de 2 milhões e 600 mil casos confirmados da Covid-19, com 190 mil mortos. Na Europa, as casas de repouso respondem por quase metade das mortes. No começo do mês, os corpos de 7 internos foram removidos deste asilo em Leganés, nos arredores de Madrid. Cenas que se repetem em outros países do continente, desde a explosão dos casos de coronavírus. Every signal. Uma tragédia humana incalculável, segundo o diretor europeu da Organização Mundial da Saúde. Para Hans Klug, a Europa trata os asilos com negligência. Os profissionais que trabalham nestas casas, muitas vezes sobrecarregados e mal pagos, são os heróis esquecidos da pandemia. A Itália registrou pela primeira vez mais pacientes curados do que novos casos em 24 horas. O país prepara uma saída gradual da quarentena e um programa de testagem em massa da população. Uma situação ainda distante do Japão. Com o número de contágios em alta, a demanda por testes também aumentou. Um local de testes drive-thru foi construído em Tóquio. Segundo as autoridades, o sistema é mais eficiente e requer apenas uma troca de luvas para cada teste. No epicentro atual da pandemia, os Estados Unidos, os testes revelaram um dado preocupante. 14% da população do estado de Nova York pode ter sido infectada pelo coronavírus. O governador Andrew Cuomo apresentou os resultados da pesquisa feita com 3 mil pessoas. Entre as amostras, só com moradores da cidade de Nova York, a presença de anticorpos da Covid-19 sobe para 20%, o equivalente a 1 milhão de nova-iorquinos.